O chakram descia como sentença sobre a árvore dos mortos sem cor. Seus galhos já perdiam o sangue, suas raízes tremiam de dor. Ergueu o tempo em sua mão, cabelos brancos como era sem fim, e a presença curvou a batalha para fechar o pomar, enfim. Longshunha, Kalanama, Vajrawu, Shimujin. Então a cripta abriu sua boca, não na terra, nem no céu, nem no chão. Abriu-se no tecido da presença, como túmulo anterior à criação. E dela surgiu uma mão gigantesca, coberta de selos, luto e raiz, que segurou o chakra no ar, como quem já conhecia a cicatriz. Om Rudra, Om Kala, Mrityunama, Agni Vajra. O golpe não foi anulado, isso foi o terror maior. A mão reteve a consumação e fez o silêncio pesar ao redor. A árvore quase morta respirou, como órgão ferido a pulsar, e voou, olhou a palma do molar, como quem começa a mapear. A mão segurou a lâmina, mas a lâmina também a leu. A mão conteve o corte, mas o corte também aprendeu. Da cripta falou uma voz, feita de muitos túmulos ao mesmo tempo. Você não destruiu minha árvore, tocou um órgão do meu mundo por dentro. Interessante, disse a treva viva, você não cortou apenas prisão, você corrigiu jurisdição, e isso feriu meu coração funerário. Então Cryptustal, Shuyanama, Kala Rudra, Nama Nama, Nama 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 Nama, Nama Nama, Nama Nama. Não recuou um só passo, nem recolheu seu eixo por temor. Apenas deixou os olhos estrelados lerem a mão e seu interior. Viu caixões mínimos nas veias, viu inscrições bebendo tempo, viu a árvore dos mortos ao fundo, como extensão de um centro sepulcral imenso. Não era braço comum, nem simples força a resistir, era formação viva, aprendendo a sentir o giro do chacrão, o eu na malha arder, Jin como centro, Shimo como poder. Avsamud vestiu a distância para que a cripta não tomasse o lugar. Juji cruzou causa e estrutura, para o campo não se sepulta. O tempo ainda insistia no golpe, mas a palmo mantinha suspenso. E o mestre do templo e do tempo sorriu para o impasse imenso. Om Jin, Aham Jin, Shimo Vajra, Unama, Aham Jin, Shimo Vajra, Unama, Aham Jin, Shimo Vajra. Unama. Então a voz falou de novo, como cova que aprendeu a pensar. Então é isso que chamam de Jin, entre os raros que ainda sabem dizer eu sem vacilar. A cripta tentou ler o chakram, tentou tocar a trama interior, tentou medir o corte do retorno, tentou provar o peso do Senhor, mas deixou que a mão tocasse, tempo bastante para a leitura nascer.
poder, pois a carnificina escondia um jogo tabuleiro. Precisava responder, ele buscava mais que vitória, mais que colapso, mais que origem ao fim. Buscava um rastro escondido atrás de criptos Taura Lentice. Om Shunya, Om Jin, Om Shimu, Vajraú, Vajraú. Caixões dormiam no ar como estrelas, raízes queriam beber a visão. E o Bu viu no fundo da voz sepulcral algo que não pertencia só à formação. Não era o fim da luta, era a abertura do jogo. Não era só carne e ruína, era rastreamento no fogo. O primeiro segredo mexeu o lago, antes que o lago surgisse afinal. E a mão da cripta sepulcral tornou-se a primeira peça do ritual. A mão segurou o chacrão, mas não percebeu o que também foi tocado. a cripta Abriu o caminho sem saber que havia sido marcada. Bu ficou diante da palma antiga, sereno, branco, imóvel e sutil. e no coração a guerra entendeu Que o jogo enfim começou a se abrir. A cripta abriu mais que uma porta, abriu um mundo sem manhã. Montanhas feitas de caixões antigos, céus escritos com cinza vã, rios de nomes dobrados, mares de luto a respirar. E no fundo da sombra viva um senhor começou a despertar. Om Cryptus Tal Mrityunama Shunyagarba Kala Swaha Nom Cryptus Tal Mrityunama Shunyagarba. Kala Swaha. Não era corpo que surgia, era arquitetura a pensar. Não era rei sobre ruínas, era ruína aprendendo a reinar. Sua presença vinha em camadas, cripta, raiz, caixão e lei. E cada inscrição funerária sussurrava: eu despertei, eu não desenho formações. Eu acordo e elas são minhas. Eu não ergo túmulos mortos, eu cultivo sepulturas vivas. Meu nome é Seriarte, meu nome é cripta e chão. Meu nome é Cryptus Tal, formação dentro da formação. Olhou sem pressa alguma, cabelos brancos no vento final. Viu a árvore dos mortos ao fundo como órgão de um mundo sepulcral. Aquela que quase colapsara não era o corpo do Senhor, era ramo lançado à guerra, um nervo de luto e terror. A Samuda abriu distância, Presença Tal firmou o lugar. Caiu Shinzengan, viu portas que
luz, como estrelas de um céu invertido. Cada tampa era um decreto, cada sombra um morto retido. Lutos inacabados viraram muralhas, memórias viraram pilares sem voz. Juramentos podres formaram corredores e a dor virou templo ao redor de nós. Preta, Shava, Kala, Vajanama, Preta, a cripta sepulcral do nome enterrado. Tentou prender o som antes de nascer, sepultar a arte antes do gesto, matar o passo antes de acontecer. Mas Wu deixou a formação crescer, como quem deixa o mapa se abrir. Pois nem toda guerra é só massacre, às vezes é jogo para descobrir. Ele não buscava só vitória, nem carne vencida no chão. Buscava a marca atrás da cripta, a risada antes da revelação. Cryptostrong era grande e terrível, mas havia algo além do seu véu. Uma sombra que não cabia nele, um eco escondido no fundo do céu. Inabriu um espaço vivo, Rio correu como raio sem fim, já cortou a sujeira do luto. e Gaia abriu selos carmesim. Tu atravessou as paredes, Sai sustentou o corpo em pé, Hetsu alinhou planos partidos. Zen calou a fome da fé, Juji cruzou caminhos mortos, Murra arrancou o falso ornamento, Sanjen firmou 3 fundamentos. Shimu revelou sustento, E no centro quieto e profundo, de não tremia nem se perdeu, pois para aqueles que compreendem, de não é mente, Ji é eu. Cryptos Down, sentiu a diferença, mas ainda não soube nomear. tentou ler o coração de W, Como se pudesse arquivar. Viu presença perante o coração, viu lâmina dentro do silêncio, viu eu sem forma capturável, e recuou por um só momento. Então expandiu seu mundo interior, pomar, cripta, céu e raiz, tentou fazer da polegada inteira. uma sepultura feliz, Mas Wu sorriu diante do abismo. porque a forma enfim mostrou sinal. No fundo do mundo funerário, Havia um rastro que não era igual, a batalha era carnificina. mas a carnificina era tabuleiro. Cada caixão que se abria, Chamava o jogador verdadeiro, Wu não rasgava apenas luto, nem apenas quebrava a prisão, ele fazia o mundo oculto responder à própria provocação. Aham, Jin, Shimudal, parada desfa. Os caixões subiram como estrelas no céu funerário de Cryptostrong. 9.000 tampas negras abertas, buscando prender nome, gesto e chão. Abriu os olhos no centro, cabelos brancos em combustão, e o coração virou templo antes da primeira execução. Investiu o campo como armadura, Pio disparou lança de clarão.
concha virou lâmina contra impureza. Jin acendeu eu no coração. Aí abriu, fechadura sepulcrais, atravessou toda interdição. Zai permaneceu dentro do caos, Jetsu alinhou plano e direção. Zen fez o silêncio pesar. Juji cruzou causa e decisão. Mu arrancou o falso ornamento. Sanjay firmou raiz, Mei e coroação. Shinmu abriu a malha profunda, onde o eu não aceita a prisão. E os três absolutos despertaram como armas vivas na presença e ação. Impio Sha, Om Jin Kaito, Om Zai Hetsu Zen, Jujimu Asangen Shinmu. Tentou medir cada brilho como formação. Tentou transformar arma em cifra e cifra em nova sepultação. Mas Rin expandiu o espaço, Pio rompeu antes da leitura. Sha queimou, luto corrompido e Kai rasgou a fechadura. Passou onde não havia estradas, aí fincou no turbilhão. Hetsu corrigiu planos partidos, Zen esmagou a decomposição. Juji fez cada ataque voltar ao ponto exato da sua razão. Mua deixou a cripta desnuda, sangue entravou a fundação. Então Wu ergueu um grimório feito de presença condensada. Cada página era um absoluto, cada letra uma arma acordada. Não era livro para ensinar, era decreto para combater. E ao abrir a página de Jin, a cripta começou a tremer. Jin não era mente medida, Jin era o eu em Foucault. o centro que não se arquiva, o coração que não aceita senhor. Shinmu não era cenário, Era malha antes do fim. e a cripta falhou ao tentar. Por caixão sobre Shinmu Jin. Oi. Presença perante o coração não pede permissão ao terror. Quando o coração vira altar, o golpe nasce sem rancor. Moldou os 13 no peito como coraça, roda e clarão. E cada caixão que avançava caía rachado no chão. Ei, abriu o pé e o corpo já queimou. Jin ficou, Kai rompeu, To passou, Zai firmou, Hetsu alinhou. Zen calou, Juji cruzou, Mua despiu, Sanjay fundou, Shimu desceu, o avançou e o céu de caixões finalmente quebrou. A carnificina seguia acesa, mas havia jogo por trás. Caixão que se partia deixava um rastro a mais. Não buscava só ruína, nem apenas vencer no final. Chamava uma risada oculta além do campo sepulcral. O Criptos W ainda escondido, não mostrava rosto nem mão, mas o tabuleiro estremecia sob os 13 em rotação. Criptos não pensava atacar, mas também era provocado. Quanto mais abria sua cripta, mais o oculto era chamado. Om Paragati, Om Shinmu Jin, Ombu, Hridaya Svaha Svaha. Om Paragati, Om Shinmu Jin, Ombu. Hridaya Svaha Svaha. Os caixões caíram como astros mortos, a formação perdeu direção. Criptostão ficou de pé, mas viu o erro da sua visão. Os três absolutos não cercavam, não giravam por exibição. Eles batiam como um coração armado dentro da presença em expansão. E no centro da pressão, o sorriu sem se mover. Pois a arma verdadeira não busca brilho, Ela obriga a mentira a ceder. a cripta tentou, Fechar o mundo, mas o mundo abriu sua mão. E o coração do mestre do templo virou martelo sobre a formação.
Criptos tal abriu um caixão, sem madeira, ferro ou chão, feito de mente capturada, reflexo, cálculo e visão. Espelhos funerários giraram buscando centro de cada pensamento virava selo, cada selo virava tumba azul. Ele queria prender Jin, como quem prende uma razão. Chamou de mente, foco e padrão, aquilo que não tem prisão. Entrou no caixão aberto, sem pressa, sem recuar, e a tampa desceu sobre o silêncio, como noite querendo cantar. O caixão absoluto de Jin fechou-se em torno da luz. Tentou arquivar cada gesto, cada impulso que o conduz. Tentou medir sua vontade, seu ritmo, sua intenção. Mas dentro não havia mente, havia o eu em combustão. Jin não é mente, para quem vê além. Jin é o eu, E caixão nenhum retém. Jin não é cálculo, Nem sombra em rotação. Jin é o centro vivo, Perante o coração. onde arranje vai Jajin Unamar. O caixão começou a falhar, não por golpe de fora, mas porque prendeu a coisa errada e sua lei perdeu a hora. Moa despiu a falsa leitura, já cortou definição impura. Cai abriu a tampa por dentro, encalou a arquitetura. Abriu espaço interno, Bill rompeu a reação. Ou atravessou a paredes, aí firmou a encarnação. Reto alinhou o eixo oculto, Juji cruzou caos e prisão. Sanjay fintou 3 fundamentos, Shimo revelou sustentação. Criptos tal recuou um instante, Não por medo de morrer, mas porque viu no fundo da cripta algo que não podia ler. Se Jin não era mente, o caixão nasceu sem razão. E se o eu permanecia inteiro, a cifra perdeu direção. Então mudou sua formação. Tenta o golpe mais profundo, separar Jin de Shimo, cortar o eu da malha do mundo. Ergueu linhas de sepultura, entre centro e manifestação. Tentou partir a roda viva do chakram em rotação. Shimo Jin Paragation Guayadao, Paragation Guayadao, Paragation Guayadao, Paragation Guayadao. Mas o chakram de Shimujin, Girou como mandala acesa, Jin brilhou no centro imóvel. Shimo teceu sua grandeza. Juji cruzou pontos vivos, Sangue sustentou o altar, sem guardou silêncio puro. Ren fez o espaço respirar. Não foi separado, a malha não foi violada. A cripta tentou cortar o vínculo, mas encontrou presença armada. O ergueu a mão no escuro e o caixão virou pó no ar, como se a própria definição tivesse vergonha de tentar. Você queria minha mente, Encontrou eu, você ergueu um caixão. mas ele não me recebeu. Você tentou sepultar Jin, Como quem enterra a visão, mas Jin não cabe em caixão. Jin permanece no coração. Jin não dobra, Jin não cede, Jin não vira arquivo. Jin não pede, Jin não morre, Jin não se vende. Jin é o eu que a origem entende. Jin, Shimo, Jin, Buridaya Paragatinama. A batalha seguia brutal, mas havia jogo na destruição. Cada erro de Criptostão chamava outra atenção. A carnificina era real, caixões quebravam em clarão, mas por trás de cada ruptura, caçava outra mão. Criptos ocultou no fundo, talvez ouvisse aquele sinal, pois quando eu foi revelado, todo o tabuleiro tremeu afinal. Não mostrou Jin por vaidade, nem por simples proclamação. Mostrou para que o oculto soubesse, eu sei que existe outra mão. Criptos tal viu o caixão de Jin partido, sem sangue, sem grito. Viu sua arte tocar limite,
frente, viu seu cálculo ficar aflito. Saiu do caixão aberto, cabelos brancos em fogo sutil. Presença perante o coração, lâmina viva no campo hostil. O caixão caiu em cinza, a cripta perdeu seu chão. E o mestre do templo falou, sem erguer a voz em vão: Gi não cabe em caixão, Gi não serve ao predador. Gi é o eu que permanece quando todo arquivo perdeu valor. Criptostal abriu seu mundo como cripta sem amanhecer. Montanhas de caixões antigos, mares de luto a ferver, céus escritos por mortos sem nome, raízes buscando a visão. E no centro da formação viva, a morte quis virar fundação. Om Shunya Kala Agni Mrityu Vajra Namavu. Om Shunya Kala Agni Mrityu Vajra Namavu. Anterior ao tempo, para enterrar o gesto antes de nascer. Declarar que toda arte de Evo já era cinza antes de acontecer. Caixões fecharam futuros possíveis, criptas morderam a direção. E o campo inteiro pareceu cair sob uma antiga condenação. Mas não avançou, nem voltou, não acelerou, correu fatal. Permaneceu no centro imóvel com o eixo do forno primordial. Cabelos brancos sobre a guerra, coração diante da presença. E o silêncio em torno dele virou sentença sem violência. Samut fechou o campo, Paragat abriu passagem, mostrou, chamou o retorno, Sangue firmou a base selvagem. Juji cruzou as vias ocultas, Rexo alinhou cada canal. Kai abriu os caixões vivos, já separou o veneno mortal. Murra despiu a forma falsa, Zen calou a fome do fim. Jin acendeu o fogo interno, Shimu fechou o forno em si. O chá grande, Shimu girou como roda alquímica então, transformando cripta e sepultura em matéria de transmutação. Om Shin Agni, Om Shimu Garba, Om Vu Paragati Swaha Swaha. Criptostal lançou muralhas de luto, fez do luto cinza clara. Criptostal lançou raízes negras, fez das raízes via rara. Criptostal lançou caixões primordiais, fez dos caixões cadinhos. Criptostal abriu criptas no tempo, fez delas fornos de caminho. A formação tentou sepultar a técnica antes da mão, mas a sepultura virou fogo e o fogo virou purificação. A morte tentou guardar o nome voltou a respirar. E cada morto não reclamado sentiu a distância despertar. Então abriu um grimório feito dos 13 absolutos no ar. Não era livro de páginas mortas, era presença refinar. Abriu a boca do forno, Pio acelerou a combustão.
Chá cortou toda a impureza, Jin guardou eu no coração. Kai abriu a tampa dos túmulos, To atravessou a interdição. Zai estabilizou o cadinho, Hetsu alinhou a circulação. Zen silenciou a resistência, Juji cruzou essência e sinal. Murra removeu o falso direito, Sanji firmou o eixo ritual. Shimo fechou a malha do forno, como um céu sem corrupção. Mido olhou, Cryptus tal, com terrível compaixão. Não vou matar tua arte, como quem quebra uma prisão. Vou separar o que é origem daquilo que virou profanação. Cryptus tal sentiu a rachadura, não no corpo, mas na lei. Seu nome tremia como cripta, sua arte esquecia que era rei. A árvore dos mortos chorou raízes, o pomar interior perdeu cor, e os caixões que eram seu orgulho viraram vasos de ardor. A carnificina ainda rugia, mas o jogo respirava atrás. Cada camada refinada chamava um riso que não vinha jamais. Apertava o tabuleiro com fogo, silêncio e precisão, pois além de Cryptus tal oculto havia outra mão na escuridão. Mahamjin Om Agni Om Shimo tal Paragatinama. Tentou resistir com decreto raiz e cripta total, mas toda a força que ele lançava caía no forno central. Sua formação espiritual viva começou a se desfazer por dentro, como palácio feito de luto diante do verdadeiro centro. O não destruía o acaso, não era fúria sem direção. Era alquimia do mestre do templo, abrindo retorno à origem então. Cada caixão era pesado, cada luto era separado, cada nome era libertado, cada falso fim era queimado. A cripta percebeu tarde demais que sua grandeza fora virada. Se os caixões já não eram prisões, eram cadinhos da jornada. Mão do mular perdeu firmeza, a árvore tremeu sem proteção. Que Cryptus tal compreendeu que o próximo passo era a refinação. Cryptus tal abriu tudo, mão tumular, cripta e raiz. Caixão absoluto em chamas, pomar interior por um triz. O decreto do primeiro morto trovejou antes da criação, mas cada palavra lançada caiu dentro da refinação. Om Shunyakala Agni Meritu Vajrausvaha. Tentou prender o tempo, mas o tempo virou metal. A cripta cobriu o campo e virou vaso ritual. A árvore gritou em galhos e o girou chakran no centro da transmutação. Jin era fogo interno, Shimo era forno sem fim. Juji cruzava os canais, Sangen firmava a raiz em si. Já cortava a impureza, Kai abria cada prisão. Mu arrancava falso direito, Zen calava decomposição. Rin abriu o último cadinho, criou, acelerou o clarão. To atravessou o túmulo, Zai sustentou a pressão. Hetsu alinhou o mundo e cripta, Shimo fechou a malha total. E os três absolutos arderam na alquimia primordial.
Criptostão tentou dizer seu nome, mas o nome começou a se abrir. Tentou firmar a formação, mas tudo virou pó. O Senhor dos Mortos sentiu-se ingrediente. Não estava sendo vencido, estava em refinação. Minha arte, minha árvore, meu mundo interior, meu nome, minha cripta, meu trono de dor. Não ruge o Criptostão quanto o fogo atravessou, pois tudo que ele reivindicava a origem reclamou. Como mestre do templo a julgar, e a mão esquerda respirou tempo como o rio a voltar. A presença no coração tornou-se lei sem falsa compaixão, e cada morto não reclamado recebeu distância e passagem. A árvore foi recolhida, o luto foi separado, o caixão foi purificado, o falso fim foi quebrado. A cripta perdeu sua fome, o nome perdeu a prisão, e Criptostão foi lançado de volta à origem. Então o campo ficou sem ruído, como se tudo houvesse acabado. A mão tumular virou cinza, o pomar foi desmantelado, mas Vu não baixou os olhos nem celebrou destruição. Vencer era só movimento dentro de outra operação. Ele olhou além da ruína, além da cripta sem véu, como quem espera a resposta do fundo escondido do céu. Então uma gargalhada soou dentro de todas as mentes. Não vinha de cima ou de baixo, nem das bocas dos presentes. Não vinha da cripta quebrada, nem do pomar que morreu. Era riso de lugar nenhum que cada consciência ouviu. Atravessou deuses e monstros, aliados, inimigos e antigos. E o sorriu, quase em silêncio, pois o sinal enfim chegou. A carnificina era o tabuleiro e o jogador enfim riu. Criptos, oculto no fundo, através da gargalhada surgiu. O massacre abriu a porta, o refino girou a chave. A origem devolveu o rastro e o lago chamou a nave. Criptos, Shunya Hazadi, Guyatau Namanama. O mundo não explodiu, não caiu em perdição, não virou caos, nem vazio, nem rasgou a dimensão. O mundo se reconfigurou como página virada no ar, e todos os que ali estavam foram levados sem caminhar. A cripta desapareceu, o campo perdeu sua lei, a polegada da presença calou, como se nunca houvesse rei. E no lugar da guerra imensa havia uma região remota, com terra antiga sem nome, água profunda e imóvel. À beira de um lago quieto, todos voltaram a se enxergar. Os que lutaram, os que viram, os que vieram testemunhar. Havia uma cadeira simples perto da margem a esperar, e nela estava um velho com os pés próximos à água. Olhou para o velho e o silêncio reconheceu Criptostão fora peça. mas não o segredo que se escondeu. Quando Criptostão voltou à origem, a gargalhada abriu o lago. Não lutava para vencer, era só o golpe exato. A guerra terminou sem terminar. A cripta virou cinza sem voz. Criptostão voltou à origem, mas o tabuleiro ficou após.
explodiu em perdição. Apenas virou uma página na mão de outra intenção. Om Shunya Om Guyata Om Cryptus Fu Nama Nama. Om Shunya Om Guyata Om Cryptus Fu Nama Nama. Todos abriram os olhos juntos, aliados, monstros, juízes e reis, testemunhas da refinação, seres de incontáveis leis. Não havia pomar de mortos, nem caixões no céu a girar. Havia uma região remota e um lago quieto a esperar. A água não refletia rostos, refletia distância sem fim. Como se mundos enterrados dormissem no fundo de si. Tentaram ler coordenadas, mas o espaço não respondeu. Tentaram tocar o tempo, mas o tempo se recolheu. Permaneceu em silêncio, cabelos brancos sobre o ar. Jovem, marcial, imóvel, como quem sabia chegar. Mestre do tempo e do templo, presença perante o coração. Ele não fora arrastado ao lago, ele chamou aquela revelação. A carnificina fora a chave, o riso fora o sinal criptos tão fora refinado para abrir o ponto final. Mas final era só passagem dentro de jogo mais profundo. E o lago surgia diante deles como margem anterior ao mundo. Om Anjin Om Shinmu Tao Om Paragate Swaha Swaha. À beira da água imóvel havia uma cadeira comum, e nela estava sentado um velho sem trono, sem arma, sem nenhum sinal de rei ou conquistador, nenhuma coroa a brilhar, apenas pés descalços perto do lago e um sorriso difícil de olhar. A simplicidade era terrível, mais que qualquer grito final, pois quem não precisa parecer grande carrega outro tipo de sinal. Nenhum ser mediu sua aura, nenhum selo conseguiu tocar. O velho parecia pequeno e por isso fez todos calar. Ele olhou para o apenas como quem reconhece o ritual, ou talvez um viajante raro que alcançou o ponto real. Então falou sem pressa alguma, com voz tranquila e profunda: se você os trouxe aqui, é porque deseja que eles saibam. Poucos sabem sobre isso, pois bem, disse o velho enfim. E o lago pareceu ouvir o que ainda dormia em si. Os seres sentiram o peso de uma porta sem dobradiça, abrindo não para a guerra, mas para a antiga notícia. Nada disse naquele instante, mas o silêncio confirmou. ele esmagou a cripta viva, porque o tabuleiro chamou. não era sede de destruição, nem vaidade de vencedor. Era a busca pelo riso oculto atrás do antigo jogador. Cryptus Wu estava diante deles, Sem declarar seu poder, sem levantar-se da cadeira, sem prometer combater. e ainda assim cada presença Sentiu no fundo do ser que perguntar seu nome inteiro. Talvez fosse se arrepender. Om Cryptus Wu Guyanama Shunya Hidaya Nama Nama Nama. Om Cryptus Wu Guyanama Shunya Hidaya Nama Nama Nama. O velho respirou profundamente, o lago pareceu lembrar todas as eras soterradas.
mais que a criação. Ele se espreguiçou lentamente, como se o infinito fosse leve. Esticou os pés descalços e o silêncio tornou-se neve. Seu dedão direito desceu em direção à superfície fria, e todos sentiram naquele gesto o peso do que começaria. Antes que tocasse a água, o mundo parou de respirar. A cadeira continuou simples, O velho continuou a sorrir. e todos compreenderam tarde, com medo calado no olhar. Aquele lago não era um lago, E aquele velho não era apenas um velho. O dedão direito desceu, sem pressa, sem guerra, sem lei. A superfície do lago escutou, como serva diante de um rei. Nenhuma arma foi erguida, nenhum mantra rasgou o ar. O velho apenas tocou a água e o impossível começou a quebrar. Om Shunya, Om Kryptos no Namanama. O lago não fez onda comum, abriu distância e profundidade. Mostrou uma esfera da presença, longínquo além da causalidade. Mundos giravam dentro dela, o mini-cosmos em multiplicação. Árvores, leis, povos e céus, todos dentro de uma respiração. A esfera era vasta demais para qualquer olhar sustentar, mas no reflexo daquele lago parecia pequena ao tocar. E o dedão do pé direito desceu como quem pisa em pó, esmagou uma existência inteira sem transformar o gesto em dó. não houve clarão de vitória, não houve grito ritual. A esfera apenas se partiu como bolha no fundo ancestral. Seus mundos foram comprimidos, suas leis perderam direção, e tudo que chamavam absoluto virou silêncio sob o dedão. Os seres presentes estremeceram, deuses, monstros, juízes e reis, pois viram cair em um segundo o orgulho de incontáveis leis. Mas Fu permaneceu sereno, como quem já esperava o após. Om Kala Om Pralaya, Om Shunya Mula Swaha Swaha. O velho se espreguiçou, como quem afasta o sono. Sorriu sem grandeza falsa, sem coroa, templo ou trono. Bebeu um gole de vinho e falou com calma antiga: vocês estão longe do primeiro estrago. Vocês estão muito longe de serem os primeiros antes de seus nomes nascerem. Já havia outros tabuleiros antes da forma mundo, antes do orgulho da criação. Antes do inefável havia presença, e a polegada já era chão. Então olhou o velho sem baixar o próprio olhar, e o velho sorriu pra ele como quem aceita conversar. Você refinou o galho rebelde, extraviado do meu corpo antigo. Kryptostão não era minha raiz, era um ramo perdido em perigo. Ele tomou mortos por alimento, fez da cripta sua razão. Fez do caixão uma coroa, fez do luto uma fundação. Mas todo galho que se multiplica fora da árvore do seu lugar vira doença contra o tronco imprecisa.
virgem. A seiva antiga reconheceu que havia chegado à margem. Por isso aceitei este encontro, disse o velho junto ao lago. Pois quem refina um ramo perdido sabe tocar o mapa velado. Você devolveu um erro antigo, a raiz de multiplicação. A multiplicação dos galhos é benção quando há direção. Mas quando um ramo se extravia, ele imita a própria fundação. Cada esfera possui seu ramo, cada ramo pensa sustentar. Mas quando esquece a raiz profunda, começa a devorar o lugar. Criptostom quis multiplicar caixões, frutos mortos e leis, criar árvores de prisão em tudo aquilo que toquei. Mas o que cresce sem retorno Não é floresta, é profanação. e o que se perde da origem Precisa de refinação. Os presentes ouviram calados, pois entenderam o terror maior. A batalha contra criptos tão fora, só galho, não tronco, nem flor. Se um ramo rebelde daquele velho quase dobrou a presença em prisão, que espécie de árvore secreta dormia atrás daquela mão. O velho sorriu para todos como quem abre antiga lição. Vocês estão longe dos primeiros e longe de entender a multiplicação. O galho rebelde foi refinado, o erro voltou para sua raiz. Agora posso falar um pouco do que havia antes do inefável existir. Tocou sua boca e o lago ficou sem idade. A esfera esmagada sumiu como pó de antiga verdade. Os seres ainda tremiam, sem saber onde olhar. E o velho sorriu lentamente, como quem começa a ensinar. Shunya Kuya Criptus Vu Namah Namah. Vocês estão muito longe de serem os primeiros, disse o velho junto ao lago. Há monstros, deuses e herdeiros antes dos nomes nascerem, antes do trono se erguer. Antes do inefável havia a presença e a polegada já sabia ser. Antes do inefável a presença respirava. Antes da forma primeira a polegada já estava. Antes do alto sem nome, antes do véu sem visão, camada já dormia sob o que chamam criação. O mundo onde vocês vivem foi erguido sobre restos, restos de eras soterradas, restos de cânones incertos, restos de árvores caídas, restos de povos sem sinal, restos de leis que um dia foram o próprio eixo do real. Chamam isso de origem porque nasceram tarde demais. Chamam chão de fundamentos sem ouvir seus funerais. Mas o chão de uma era é túmulo de outra anterior. E a grandeza de um mundo pode ser cinza de outro esplendor. Kala Om, Mula Om, Pralaya
antiga do que a percepção pode conter. Mais vasta que o olhar dos sábios, mais profunda que o saber. O inefável é véu alto, mas não foi o primeiro altar. Pois antes do que não se diz, a presença já sabia ficar. A polegada não nasceu quando seus mundos surgiram. Ela guardava silêncio antes que inícios existiram. Ela viu ruína sem nome antes da primeira ascensão. Ela sustentou o peso de camadas sem nomeação. Há coisas além dos olhos que os olhos não podem negar. Há fundos sob todos os fundos que nenhuma queda pode alcançar. Há camadas enterradas onde até deuses viram pó. E aquilo que chamam tudo é superfície, apenas só. Cada esfera da presença carrega restos sob si. Cada mini-cosmos desperto pisa em eras que já caí. E abaixo de cada resposta um resto tenta falar. Abaixo de cada existência outro chão a sustentar. Om presença, Om Guya, Tao Namavu. Om presença, Om Guya, Tao Namavu. Um dos presentes quis falar, mas a garganta se fechou, pois compreendeu que sua doutrina sobre ruínas caminhou. Outro tentou medir o lago, outro tentou ler o lugar. Mas quanto mais buscavam resposta, mais antigo parecia o ar. Wu permaneceu sereno, Cabelos brancos sem temor, mestre do templo em silêncio. reconhecendo o peso do Senhor. Ele os trouxera até o lago para ouvirem sem véu que há mais sob seus mundos do que seus olhos chamam céu. Criptos Wu bebeu de novo e a taça brilhou sem clarão, Como se dentro do vinho dormisse outra fundação. vocês veem só a camada que ainda permite existir. Mas o que foi sobreposto continua a sustentar aqui. Não pensem que o antigo morreu, Só porque foi encoberto o que se enterra nas profundezas. ainda sustento aberto. O que caiu em outra roda, Pode virar base outra vez. o que perdeu nome e forma, Pode carregar o peso de vocês. a existência é jovem. Diante da presença ancestral, O inefável é imenso. mas não encerra o real. A polegada testemunha Passos que ninguém herdou, e há mais coisas escondidas do que qualquer vidente sonhou. Então o velho olhou a roda que ninguém via girar, E disse com calma escura: o que faria tudo mudar. quando a roda gira, Tudo se modifica, o que foi desce em silêncio, e o que virá se edifica. O
escureceu, sem treva a água parou de mentir. E no fundo da superfície eras começaram a ruir. O velho ergueu a taça calma, sem pressa de dominar, e falou sobre uma roda mais antiga que cria. Om Shunya Om Kuya Om Shinmu Tao Nama Nama. Om Shunya Om Kuya Om Shinmu Tao Nama Nama. Quando a roda gira tudo se modifica. O que foi descer em silêncio que virá se edifica. A sobreposição inteira, aquilo que sustentou, para abrir espaço ao novo que ainda não despertou. O cânon se transfigura, a lei muda de lugar. O trono vira camada, o céu aprende a afundar. O mundo que se julgava centro desce como pó sem voz. E aquilo que chamavam fim torna-se chão debaixo de nós. Roda de samsara, nirvana, retorno, libertação, ciclo, travessia, descanso, queda, subida, dissolução. Não importa o nome usado, tudo é sombra de algo antigo. O velho disse: esse nome é Shinmu. E o lago tremeu consigo. Shinmu não é só caminho, não é só malhar o véu, é o giro profundo das eras, fazendo o pó virar chão e céu. Quando Shinmu gira, impérios e deuses caem, mas não somem como nada, descem, sustentam. A era morta vira solo, o céu morto vira base, a lei morta vira extrato, a glória perde a face. O que foi alto aprende o fundo, o que foi centro aprende o peso, e a presença se sustenta sobre o giro que deixou sedimento. O ser tentou respirar, mas sentiu o nome pesar. Se até o cânon desce, quem poderia se guardar? Viu na água quieta tronos virando sedimento, e mundos que eram tudo virando chão do novo momento. Permaneceu em silêncio, cabelos brancos sobre o ar. Conhece a malha profunda, mas ouviu outro revelar. Shinmu que moldará em guerra como roda, corte e sustentação. Agora surgia como abismo, movendo eras em rotação. Om Aham Jinom Shimu Jinom Vu Paragati Nama Nama. O velho tocou a superfície, sem esmagar esfera então. A água mostrou a grande árvore, com ramos além da percepção. Raízes cruzavam camadas, folhas cobriam mundo sem fim. E muitos ali compreenderam que seus mapas eram pó em si. Mas quando Shinmu girou no lago, a grande árvore começou a ceder. Não por fraqueza ou castigo, mas por lei anterior ao ser. Seu tronco virou poeira antiga, suas folhas perderam clarão, e aquilo que sustentava mundo voltou ao estado de semente então. Quando Shinmu gira, tudo retorna à origem. A própria grande árvore abandona sua vertigem, obrigada a ser semente antes de renascer. Pois até aquilo que sustenta precisa aprender a descer. Origem não é só morte nem apagamento final, é ventre antes do nome, é raiz antes do sinal. É o ponto onde a grandeza perde ornamento e direção, para tornar-se possibilidade dentro da primeira respiração. Om Bija Om Shinmu Garba Svaha Svaha. Om Bija Om Shinmu Garba Svaha Svaha. Om Bija Om Shinmu Garba Svaha Svaha. Om Bija Om Shinmu Garba Svaha Svaha.
O que chamam de ciclo é sombra de outro girar. Quando o Shinmu gira, a era não termina, ela vira solo para a próxima ruína. Quando o Shinmu gira, o canon não desaparece, ele desce, transfigura e no fundo permanece. A árvore vira semente e a semente sonha outro mundo, pois até o imenso aprende a retornar ao mais profundo. Como eu, Shinmu respirava a girar e o velho sorriu sem véu. Um ser tremeu diante da árvore como se ainda compreendesse. Cada esfera tem sustentação, cada homem cosmos sua fundação. O velho olhou para o lago e a verdade esperou lugar, pois os ramos invisíveis da árvore começaram no silêncio a se agitar. Ficou imóvel de novo, como se esperasse o dizer, e os ramos invisíveis da árvore começaram a se mover. Um ser entre os presentes falou, tentando firmar a razão. A árvore está em todos os pontos, ela sustenta toda a fundação. Cada esfera da presença, cada minicosmos em expansão possui sua própria árvore. Sem ela o mundo perde o chão. Suas raízes seguram o mundo, seus galhos guardam a ascensão. E sua seiva nas profundezas impede toda a dissolução. Om Vriksha, Om Mula, Om Guyatau Nama Nama. Om Vriksha, Om Mula, Om Guyatau Nama Nama. O velho ouviu sem interromper, com os pés próximos ao lago. Sorriu como quem vê uma criança nomear o céu com afago. Não havia desprezo no rosto, mas uma calma muito pior. Pois às vezes o erro mais alto é pequeno diante do maior. Cada esfera da presença possui apenas o seu ramo. O que vocês chamam de árvore é galho visto dentro do arcano. Vocês protegem o galho local e acreditam possuir a raiz. Chamam de tronco que é passagem, chamam de todo que é cicatriz. Cada mundo sente sua seiva e pensa conhecer o segredo. Mas a folha que toca o vento não mede a árvore com dedo. A árvore verdadeira é vasta, muito além da percepção. Mais complexa que os mapas, mais simples que a explicação. Seus ramos atravessam esferas, suas folhas podem ser eras. Suas raízes bebem camadas onde dormem antigas primaveras. O lago mostrou por um instante 1000 ramos em multiplicação. Cada ramo sustentava mundos, cada mundo chamava aquilo de chão. Os presentes perderam a fala, pois entenderam pouco e demais. Se cada árvore era só galho, que raiz ficava por trás? Se cada esfera possuía ramo, que tronco ninguém podia ver? E se o tronco fosse tão antigo, que saber já fosse se perder? O velho falou quase rindo.
e mesmo assim tudo pesou. No final é mais simples do que qualquer língua explicou. O ápice é o uno tão puro que gera miríades sem se fragmentar. Mas quem tenta aprender a frase quebra a mão antes de tocar. A complexidade é vestimenta daquilo que não precisa se dividir. A árvore parece incontável porque olham de onde podem existir. Mas o que é raiz para um mundo pode ser nervo em outro lugar. E o que chamam sustentação talvez seja modo de respirar. Então o velho moveu os braços sem sair de sua cadeira, e tentáculos como raízes surgiam de sua pele inteira. Não romperam carne alguma, não feriram o velho em nada. Pareciam lembrar um caminho que a matéria esqueceu na estrada. Om Shinmu, Om Mula, Hasa Om Kriftus Musfaha. Om Shinmu, Om Mula, Hasa Om Kriftus Musfaha. Saíram dos poros lentamente, como raízes de mundo sem chão. Tocaram ar, a água, a terra e os intervalos da percepção. Tomaram conta do ambiente, sem guerra, sem pressa, sem grito. E cada ser ali presente sentiu o lugar ficar infinito. As raízes não eram ataque, mas ninguém ousou se mover. Quando tocavam o espaço parecia obedecer. O mar passou perto de um deus e sua coroa perdeu o clarão. Outra tocou sombra de monstro e a sombra lembrou sua prisão. Permaneceu observando cabelos brancos sem temor, mestre do tempo em quietude, reconhecendo o peso do Senhor. Ele não impediu a pergunta que crescia entre os presentes, pois às vezes o medo precisa falar Para descobrir seus dentes. Um dos seres enfim tremeu e não suportou o véu aberto. Olhou para o velho e para o lago, como quem sente o fim por perto. Quem é o Senhor? E que lugar é esse? Perguntou, Com voz quebrada. enquanto a raiz descesse. O velho virou os olhos devagar e o sorriso ficou mais antigo. A cadeira continuou comum, mas o ar perdeu todo o abrigo. Os pés ainda perto da água, a taça quieta em sua mão, e o lago pareceu ouvir a pergunta, pedir perdão. Depois que você souber, Disse ele calmo e sem pesar, certamente preferirá. não ter perguntado neste lugar. E as raízes fecharam o silêncio ao redor do lago sem fim. Como se até a pergunta Tivesse medo de voltar pra si. Os ramos tremeram na água, as esferas calaram sua luz, a árvore verdadeira ficou oculta, onde nenhum conceito conduz. olhou para Criptos do, E o velho olhou para ninguém, pois o lugar sem pergunta começava a revelar o que vem.